um amor tão grande assim. Eu jamais vivi um amor tão grande assim como o de Jesus. Eu vivia num abismo de pecado, com o coração partido em mil pedaços. Já não tinha mais. Jesus maravilhoso, povo santo, bom dia, a paz do Senhor, Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua saúde, a saúde de toda a sua família. Minha pretinha, bom dia, a paz do Senhor. Bom dia, meu amor, bom dia, família Pão da Vida, bom dia, nossas ovelhinhas amadas do nosso Senhor Jesus, a você de perto e à distância. É necessário nascer todos os dias, viu, pastor? E quando a gente diz essa necessidade, é buscar cada dia mais a presença do Senhor. Um bom dia, assim, bem especial, que o nosso Senhor Jesus Cristo chegue com providência na minha vida, na sua vida, naquilo que só Ele, nesse momento, sabe o que cada um precisa nesse dia. Bom dia! Muito bem, povo santo, quero pedir a vocês, em nome de Jesus, para você se inscrever no canal, dar o seu like, compartilhar com o maior número de pessoas possíveis. Esse hino da Magleis Cristina fala: necessário é nascer de novo. E essa palavra foi Jesus Cristo que falou para Nicodemos. Nicodemos era príncipe dos fariseus, era um homem esmerado na palavra, conhecia a palavra. Certamente, como Paulo, ele havia passado pela escola de Gamaliel, mas faltava nele maturidade espiritual. Aleluia. E maturidade espiritual, ler a Bíblia, estudar a Bíblia, faz parte. Mas a maturidade espiritual é adquirida mesmo na prática da vida espiritual. É buscando em Deus conhecimento. É se humilhando debaixo da potentosa mão de Deus. Deus quer que todos os seus filhos alcancem a maturidade. Quem é maduro não cai facilmente nas armadilhas do diabo e sabe como vencer a mentira, a tentação. Aleluia. E tudo isso sabe que também é com a ajuda de Deus. Todos nós podemos crescer mais em Jesus Cristo. Quando ficamos mais maduros, temos mais capacidade para ajudar outros crentes a crescerem também. Não devemos nos contentar com o básico. Na maturidade encontramos muitas bênçãos. E essas bênçãos serão repassadas para as pessoas. Veja aqui o que o apóstolo Paulo escreveu em 1 Coríntios 13, 11. Quando eu era menino, falava como menino, pensava como menino e raciocinava como menino. Quando me tornei homem, deixei para trás as coisas de menino. Ele está falando aqui. Aleluia. Na vida espiritual. Quando eu era menino, ele está dizendo, quando eu era novo na fé, me comportava como tal, né? A gente não fala às vezes assim, tem coisas que é meninice, né? Ele está falando exatamente isso. As pessoas que não têm a maturidade espiritual para agir na sua vida espiritual com maturidade. Muitas coisas que você vê na igreja é meninice mesmo. Mas a maturidade espiritual nos traz sabedoria. E é a prova de que o Espírito Santo está nos dando a oportunidade de amadurecermos espiritualmente para termos mais consistência. Paulo chega a dizer, amor, que quando o crente é novinho, ele se alimenta do básicozinho, no leitinho. Mas quando ele já é um crente mais maduro, ele vai se alimentar do pirão mesmo. Não é verdade? Veja aqui Hebreus capítulo 5, versículos 12, 13 e 14. Embora a esta altura já tivessem semestres, precisam de alguém que ensine a vocês novamente os princípios elementares da palavra de Deus. Então precisamos de leite e não de alimento sólido. Quem se alimenta de leite ainda é criança e não tem experiência no ensino da justiça. Mas o alimento sólido é para adultos, aos quais, pelo exercício constante, torna-se apto para discernir tanto bem quanto mal. Pronto, ele está dizendo isso. Aleluia. Que o crente novinho, sem experiência,
Ele é como uma criança, ele vai tomar o leitinho. Só que quando ele fica mais maduro, ele vai aprender mais, ter mais sabedoria. Aleluia. E isso é uma coisa que acontece muito, e nós que somos crentes temos que ter o entendimento, amor, para compreender quando uma pessoa é nova na fé. Verdade. Porque ela é nova da fé como uma criança engatinhando, ela é frágil. Então ela precisa de quê? De mãos, de amparo para caminhar, para não cair. E nós temos que dar esse amparo. 1 Coríntios capítulo 2, versículos 6 e 7. Entretanto, falamos de sabedoria entre os que já têm maturidade, mas não da sabedoria desta era, os dos poderosos desta era, que estão sendo reduzidos a nada. Ao contrário, falamos da sabedoria de Deus, do ministério que estava oculto, o qual Deus pré-ordenou antes dos princípios das eras para a nossa glória. Você está vendo o apóstolo Paulo naquela época falando que a sabedoria deste mundo, aleluia, vale nada. É verdade? Você vê, por exemplo, hoje um filósofo e pessoas seguindo as suas filosofias, achando que ele está errado, achando que ele está certo. A pessoa fica em dúvida, não sabe nada. E a palavra de Deus é clara, que a sabedoria do homem para Deus é loucura. Aleluia, verdade. Que a palavra de Deus diz que Deus escolheu as coisas loucas deste mundo para confundir as sábias. E toda a sabedoria humana é loucura para Deus. E nós temos que ver isso aqui, olha, 1 Coríntios 2, 15 e 16. Mas que é espiritual, discerne todas as coisas, e ele mesmo por ninguém é discernido. Pois quem conheceu a mente do Senhor para que possa instruir? Nós, porém, temos a mente de Cristo. Está vendo ele dizendo? Aleluia. Quem conheceu a mente de Jesus Cristo para instruí-lo? Aleluia. Não tem como, porque a sabedoria dele é infinita. Aleluia. É? Mas quem é espiritual discerne todas as coisas. Quem é espiritual sabe as coisas que são do alto, que são de Deus, as coisas que realmente têm valor nesta vida. Porque nós devemos cuidar que na palavra de Deus nós temos tudo que nós precisamos para a nossa vida, as instruções para tudo, especialmente daquilo que Deus aprova e que Deus desaprova. Nós devemos buscar exatamente esta sabedoria de Deus. 2 Timóteo 3, 16 e 17. Toda a escritura é inspirada por Deus e é útil para o ensino, para a repreensão, para a correção e para a instrução na justiça. Aleluia. Para que o homem de Deus seja apto e plenamente preparado para toda boa obra. Aleluia. Preparado para toda boa obra. A palavra está dizendo, a palavra de Deus, ela é útil para ensinar, para repreender, para corrigir, para dar instruções na justiça de Deus, e deixa o homem apto para toda boa obra. E nós temos que ter essa instrução de Deus para nossas vidas, que nós vivemos num mundo que só Jesus na causa. Se você há de concordar comigo e com a pastora Jossa Neto, que esse mundo está uma loucura. Aleluia. De repente, se você conversar com seu avô, com a sua avó, dependendo da idade, com seu pai, com a sua mãe, eles vão dizer, não, o mundo virou de ponta cabeça. O que era certo ficou errado, o que era errado ficou certo. Verdade. E todos os valores morais da sociedade, da família, estão indo por água abaixo. E nós temos que aprender a valorizar exatamente aquilo que Deus nos ensinou e quer que a gente preserve em nosso coração para não sermos tragados por este mundo louco, por este mundo que aí está, que só Jesus. Veja, por exemplo, a maturidade expressa aqui no Salmo 90, versículo 12. Ensina-nos a contar os nossos dias para que o nosso coração alcance sabedoria. Essa palavra, aleluia, o salmista está falando, ensina-nos a contar os nossos dias, porque tem pessoas que envelheceram, mas continuam criança, continuam fazendo bobagem. Não é normal você dizer assim, por exemplo, olha, mas fulano dessa idade ainda está fazendo isso. Não é verdade? Mas essa irmã está agindo como uma criança. Veja aqui Tiago capítulo 1, versículos de 2 a 5. Meus irmãos, considerem motivo de grande alegria o fato de passarem por diversas provações, pois vocês sabem que a prova da sua fé produz perseverança, e a perseverança deve ter ação completa,
a fim de que vocês sejam maduros e íntegros, sem que falte a vocês coisa alguma. Se algum de vocês tem falta de sabedoria, peça a Deus, que a todo dá livramento de boa... Dá livremente de boa vontade e lhe será concedida. A palavra está dizendo que quem não tem sabedoria, peça a Deus, que Ele dá livremente a todos. Né? A palavra está falando exatamente sobre isso, que as provações da vida nos faz amadurecer. Aleluia. São as lutas da vida que nos tornam crentes mais maduros, mais capazes, mais sábios, mais conscientes do grande poder de Deus. E nós vamos orar agora, irmãos. E nesta oração nós vamos pedir a Deus exatamente que o Senhor nos dê isso. Que o Senhor nos dê maturidade. Vamos orar dizendo: Pai, no nome de Jesus Cristo, nós queremos pedir, Deus, sim, meu Deus, a Tua bênção, meu Pai. A Tua bênção para nossas vidas, o Teu olhar misericordioso sobre nossas fraquezas, porque, Deus, nós sabemos que o princípio da sabedoria é o temor ao Senhor. Então nos ensina a fazer aquilo que Te agrada. Pai, nos molda, nos permita continuar na roda do oleiro, fazendo a Tua vontade, fazendo aquilo que o Senhor quer que façamos. Nós não podemos viver sem a Tua direção, não podemos viver, Senhor, sem a direção do Teu Santo Espírito. Aleluia. Por isso que nós queremos pedir, Senhor, que o Senhor visite a cada um de nós a cada dia. Sim, meu Deus. Nos instruindo, nos mostrando os caminhos a serem seguidos, nos mostrando como viver melhor e na Tua presença, meu Deus. Abençoa, Pai querido, Deus amado, derramando do Teu Santo Espírito. Sim, meu Deus. As bênçãos sem medidas sobre a vida de todos, Senhor. Todos que Te amam, todos que sabem, Deus, que Tu és o nosso Deus, que é Teu Santo Espírito que, uma vez derramado sobre nossas vidas e habitando em nós, nos mostra tudo. O Senhor Jesus disse: Ele vos mostrará tudo e testificará de mim. Então, Deus, nos dá, Senhor, sabedoria, nos dá o derramamento do Teu Santo Espírito para sermos felizes. Sim, Jesus. Não permita que venhamos a errar, aleluia, a andar por caminhos tortuosos. Nos ensina, Pai, a fazer aquilo que agrada ao Teu coração. Sim, faz assim, Pai. E queremos pedir, Deus, que o Senhor abençoe poderosamente nossos dizimistas, nossos ofertantes, Teus filhos e filhas que com tanto amor no coração ajudam esta obra, a Pão da Vida, a Casa do Pai. Deus, recompensa a todos com o milagre da multiplicação. Sim, Pai. Com bênçãos sem medidas. Aleluia. Abençoa com saúde, com paz e prosperidade. Sim, atende às petições dos que têm votos e propósitos com a Casa do Pai, com a Igreja Pão da Vida. Meu Pai. Abençoa os que pedem oportunidade para ajudar. Enche-nos da Tua presença, meu Pai. Sim, meu Deus. É o que pedimos no nome de Jesus. Amém. No nome do Senhor Jesus Cristo. Nome, amém. Amém. Amém, igreja. Nosso coraçãozinho, cheio. Cheio de amor. Por Jesus e por vocês. Aleluia. Obrigado. Daqui a pouco a gente se encontra no culto do lar. No culto do lar? Não tem Bom Dia Jesus, não? Será? Não. É. Pastor Gabriel está envolvido com a organização agora lá do calcentro. Não sei nem como é que ele vai ficar, né? Mas se ele fizer, é maravilha. Se ele não puder fazer, o pastor entra mais cedo, como ontem, né? Beijo no coração. Fica na paz. Cheio do Espírito Santo para nossas ovelhinhas. Obrigado, Deus abençoe em nome de Jesus. Espírito.